Naughty Dog e Band Studios de Days Gone trabalharam recentemente em um jogo não anunciado, e eu sei, né, que assim como eu, você adoraria que fosse algo relacionado a Days Gone 2, mas provavelmente não é nada disso não. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Game. Seja muito bem-vindo mais uma vez no canal. É um prazer te receber, como sempre, todos os dias. E hoje nós vamos de notícias. Na verdade, uma notícia quentinha que está sendo publicada em diversos sites hoje, né? Revelando que, por conta de uma publicação no LinkedIn, sabe-se que a Naughty Dog de The Last of Us trabalhou recentemente com a Band Studios de Days Gone. Já não é novidade para ninguém, né? Que a Band ela vem trabalhando em algo secreto e que a Naughty Dog aparentemente também está mexendo seus pauzinhos numa nova IP, segundo os rumores. Será que ambos os jogos seria o mesmo com colaboração dos dois estúdios? Bom, vamos falar sobre isso, mas se você ainda não for inscrito do canal, eu queria te dar uma recepção especial hoje, porque muitas pessoas passam por aqui, vão embora, não se tornam parte da família se inscrevendo, e isso me entristece um bocado, né? Se você for novo aqui e não se inscrever, comente o motivo pelo qual você não se inscreveu para que eu possa trabalhar, possa melhorar, né? E quem sabe numa próxima vez você fica, não é verdade? Bom, pessoal, como eu falei, né, há pouco aqui, foi descoberto recentemente aí por meio de informações na página do LinkedIn de um animador sênior que a Band Studios e a Naughty Dog trabalharam em um projeto ainda não anunciado não faz muito tempo. Como vocês podem ver aqui, ele diz o seguinte, ó, de que janeiro, né, desde janeiro de 2020, a abril do ano passado, 2022, ele trabalhou com a Naughty Dog para prototipar e criar conteúdo de um projeto ainda não revelado, não anunciado. Abre aspas. Criei ferramentas de animação em Python para ajudar a montar o pipeline de animação Maya na Band Studios. Criei pré-visualizações para inspirar a equipe e planejar momentos e sistemas de jogo. Títulos em que trabalhei. Projeto não anunciado da Naughty Dog, projeto não anunciado da Band Studios, fecha aspas. Velho, que doideira. Obviamente, né, muita gente passou a debater na internet hoje sobre isso e citar, né, nomes do que poderia ser ou até tentar criar um cenário onde que Days Gone poderia ser o tal projeto, né? Ou, sei lá, um novo Siphon Filter, alguma coisa assim. Alguns sites comentam que Days Gone 2 não tem como ser porque uma possível sequência, e é verdade, né? Ela já foi cancelada outrora lá na Band, né? Deu mó bafafá por conta da PlayStation e tal. E no ano passado, a própria Band disse que estava empolgada e se dedicando muito no desenvolvimento de uma nova IP baseada nos sistemas de mundo aberto de Days Gone. Ou seja, eles meio que já confirmaram ser uma nova IP, um novo jogo, né, que tá se beneficiando aí do que eles já criaram para o mundo aberto existente em Days Gone. Mesmo não sendo, né, um Days Gone 2, eu não vou mentir pra vocês não, eu confesso que eu adoro as mecânicas e o mundo aberto do jogo simplesmente porque eles me lembram muito o que a própria Naughty Dog fez com The Last of Us, mesmo no seu mundinho ali semi-aberto. Então, já meio que empolga, pra mim, eles usarem o mundo aberto de Days Gone. Pra mim, também, faz todo sentido os dois estúdios, né, estarem fazendo collab por eles terem projetos semelhantes, né, se ajudarem aí na divisão da PlayStation. Mas o que é realmente esse projeto, ninguém sabe. O que a maioria tá cogitando, e que eu também não descarto, né, como possibilidade aí, era que esse collab, essa operação conjunta entre eles, né, foi para desenvolver o falecido Faction 2, né? Jogo online no universo de The Last of Us. É uma possibilidade? Sim, é sim, né? Alguns até apostam que seja a franquia Uncharted e tal, mas para mim, sinceramente, tá mais para Faction 2 do que Uncharted, né? Eu acho que a Band, né, ela não estaria trabalhando em dois projetos ao mesmo tempo, e se eles já citaram estarem focados numa nova IP ainda não anunciada, isso o ano passado eles disseram, eu acredito que essa nova IP foi o projeto no qual o Adam Lawson, né, o cara do LinkedIn aí, trabalhou.
Eu acredito, galera, que em algum momento, né, existiu sim essa collab entre os estúdios, que isso aí não é balela. E eu só descarto o lance de ser o Faction 2 por conta da nova IP que eles citaram. Agora, se eles considerarem que o Faction 2 seja uma nova IP e não algo derivado de The Last of Us, ok. Então, eu sou propício a acreditar que foi o Faction 2 mesmo, né? E ao mesmo tempo, se realmente foi isso, eu fico muito triste pela Band, porque seria o segundo grande projeto no qual eles estariam envolvidos e que foi cancelado, né? Days Gone pode ter saído todo cagado e obviamente pra PlayStation foi um baita queima-filme naquele ano e tal, mas hoje, jogando o game hoje, meu Deus do céu, cara, ele facilmente se tornou um dos meus jogos favoritos. Nós fizemos live, quase que platina aqui no canal, foi uma das séries mais gostosas que eu fiz e eu sei do que os caras são capazes, né? Basicamente, mano, os caras criaram um The Last of Us de mundo aberto e que funciona, né? Bom, independente do projeto no qual eles estejam envolvidos aí, ou estiveram, né? Eu desejo muita sorte e espero que em breve a gente possa ver o que a Naughty Dog tá trabalhando, né, em segredo, e o que a Band também tá fazendo isso, né? Tá fazendo em segredo. Espero que logo eles revelem ao público aí, seja projetos juntos ou independentes, tá? Se for esse projeto em conjunto, se ele ainda estiver na ativa, meu, pelo LinkedIn do cara dá pra ver que estão trabalhando nele desde 2020. Então é certo dizer que o jogo tá aí nos seus momentos finais de produção, acredito eu, né? E quem sabe possa ser visto algo ano que vem, 2025, mas tá, sei lá, né? Bom, espero que não tenha sido o Faction 2. Mas e você? O que você acha? Qual a sua opinião sobre isso? Independente do que foi esse projeto citado nessas matérias, nesse vídeo que eu falei, você acha que o novo projeto da Band vai dar bom? Você acha que o novo projeto da Naughty Dog, se não for The Last of Us, vai dar bom também? Mano, comenta aqui que eu quero saber a sua opinião, beleza? Beijo no coração, é nóis, valeu!